Aquecimento da arbitragem aqui na Arena 25 de Junho. Tá fechado do futebol do interior aqui na Arena ou na Arena 25 de Junho, Cidade de Cachoeira, semifinais. Coaraci, o jogo ninguém vem enfrentando na seleção. Teve Cachoeira, o único invicto, a seleção do Coaraci, 14 jogos, 14 vitórias. Tá fechado o futebol do interior, aqui na Arena de Cação, na Arena 25 de Junho, na cidade de Cachoeira da Bahia, também do Brasil, galera.